E aí, galerinha, seja bem-vindo a mais um vídeo tutorial. Dessa vez vamos falar da Tipedo, galera. A Tipedo, na minha opinião, é uma arma muito boa para dar dash. E eu vou passar duas builds da Tipedo para vocês, que uma é para dar dash, que no caso eu não uso a melee para matar, não invisto em dano, pelo fato que eu gosto de usar a melee para movimento, galera. Então, é isso. Essa aqui é a minha build, certo? Eu uso o Life Strike. Apesar dele tirar eficiência de canalização, eu uso mesmo assim porque às vezes você tá lá quase morrendo, aí você mata um inimigo com a melee e você recupera a tua vida. Muitas pessoas acham que não vale a pena, mas eu na minha opinião, pelo fato também que eu não costumo matar de melee, eu uso na build de dash, certo, pessoal? Também uso aqui um pouco de dano, né, para não focar muito no dash, mas eu uso muito alcance e velocidade de ataque. Bom, vamos para o dano agora, galera. A nossa build B, aqui como vocês podem conferir, eu investi em dano, pessoal. Eu uso este mod aqui também, que é o Spawn Strike. Ele dá 100% de dano menos 20% de velocidade de ataque. Como eu uso Fury aqui, como vocês podem observar, eu ganho no caso 10%. Não investi em tanta velocidade, mas é apenas para não ficar perdendo e sim aumentar o dano aqui dela, como vocês podem observar. Essa é minha build. Eu uso aqui o Pressure Point também, que dá 120% de dano corpo a corpo. Eu vou fazer agora uma gameplay no nosso simulacro para vocês aí dar uma olhada no dano da Tipedo. E é isso aí, galera. Já estou aqui no simulacro, já posicionei nossos inimigos, como vocês podem observar aí. E agora vamos aqui mostrar para vocês o dano da Tipedo, pessoal. Eu vim de Valban exatamente para segurar os inimigos aqui, para eu ir lá e poder matar eles com a melee. Lembrando, eles estão level 95 também, certo, pessoal? Opa. É isso aí, galera. Eu acabei de matar os inimigos aqui sem canalização. Agora eu vou canalizando, beleza, galera? Então, só pra vocês aí. Bem mais rápido.